Oficialmente agora, bom dia, gente. Hoje é domingo e como eu falei pra vocês no outro vídeo, a nossa rotina já começa domingo por aqui, né? Então, tô começando a gravar já no domingo pra não esquecer, já que hoje que eu estou gravando, acredito que o vídeo anterior esteja indo ao ar. Então, passei um cafezinho, tem uns biscoitinhos aqui. Eu vou tomar um café e vou mostrar um pouquinho da minha rotina hoje, mas vai ser um pouco diferente, porque eu tenho um casamento em São Paulo. Enfim, gente, se vocês são novos por aqui, eu sou numa base missionária em Rio Grande da Mandaré, a base da Jocum, né? Aí fica bem pertinho de Curitiba, aqui no Paraná, e já está fazendo quase um ano, muitas coisas mudaram na minha vida. Se você não viu o vídeo anterior, dê uma olhadinha no vídeo anterior. Mas, então, hoje vou continuar a rotina normal por aqui, mas à noite estou saindo para um casamento que acontece em São Paulo e dou mais detalhes depois para vocês. Agora eu vou tomar meu café. Saí de casa agora, gente, e como eu falei para vocês, acho que eu falei em algum outro vídeo, todo domingo de manhã a gente leu perspectivas, então a gente lê o livro, as leituras que tem que fazer, e na terça-feira a gente tem aula de perspectivas, é assim que acontece. Então as meninas que eu leio todo domingo, né, que são as alunas, já estão me esperando, vou mostrar elas um pouquinho para vocês. E tá um rico dia aqui em Almirante hoje, por milagre. Ó, céu azul, verde das árvores. Aqui é lindo demais, gente. Eu amo muito esse lugar. Essas aqui são as mocinhas com quem eu faço a leitura do Perspectivas. Essa aqui é a Andressa. E a gente vai começar a leitura. Pode começar ou quer esperar mais um pouquinho, Nayane? Lições modernas e o Brasil. Na lição... Assim como na minha TED, os alunos eles têm que fazer um resumo de um livro, né? Que foi o Loren, fundador da Jocum, que escreveu o livro. É muito bom, por sinal. E eles entregam pro seu discipulador. No caso, eu sou discipulador, então eu já tô com o da Andressa aqui. Trabalho entregue. Gente, eu já saí, então, né, da leitura e tô preparando um mousse de manga. Fica muito bom quem faz é minha tia. E aqui tem uma manga. Usa uma caixa de leite condensado, um pouquinho de leite e um pouquinho de creme de leite. Mas a receita original é vai mais coisas, mas vamos ver, acho que vai dar certo. Chegou a Raquel! Prontinho, e agora é só levar pro congelador. Vamos ver se vai dar certo. Panquecas de frango ao molho branco, arrozinho, uma espanhola, peruana, peruana, uma, essa aqui eu nem sei, meu Deus, uma doida aqui, ó, almoçando com a gente, e a Raquel, que é a cozinheira oficial, vamos almoçar. Pegar o ônibus pra viajar e veio uma turma com uma viagem. Todo mundo se despedir de uma viagem de um dia. Bom dia, gente. Aparentemente estou chegando em Campinas depois de algumas horas de viagem. E depois, gente, de Deus, minha viagem muito cama, gente. Muito bom. Quero só viajar assim agora, hein? Chegando em Campinas e imaginei que não fosse ser correria, mas vai ser correria. Horas da manhã, o casamento está marcado para 17h30, então praticamente eu vou chegar aí para o salão me arrumar. Eu já esperava mais ou menos que fosse.
conselheiro, o amigo deles. Pai, cobre eles com teu manto de justiça, com a tua misericórdia, com a tua graça, com a tua... Reunião de todos os obreiros da base, uma vez por semana. Amém. Então, independente dos ministérios, todo mundo se reúne uma vez por semana para conversar sobre as questões da base. Bom dia não. Oi, bom dia, meus amigos. Bom dia. A Raquel tá azeda. Gente, são meus amigos obreiros, ó. Raquel está azeda. É meu YouTube. Instagram. É o YouTube. É, gente, esses são os obreiros, os meus amigos. Aquele lá é o líder. Ele tá dando um panorama de alguns livros da Bíblia. E esses aqui são os alunos, gente. 15 aluninhos. E hoje é dia... Hoje é quinta-feira. Eu cheguei pro casamento, o Lucas também não estava aqui. Vocês viram ele no último vídeo, né? Final do último vídeo. Pois é, então. E aí hoje é quinta-feira, a gente tem algumas atividades aqui. E terminando a semana já, né? E tá continuando esse vídeo aí, cheio de informações. São poucas informações. Acabei de lembrar que eu tenho um canal no YouTube. Estou com o Lucas e com o pessoal do ETED aqui no Parque Tambá. Gente, Parque Tambá é lindo demais, ó. Enorme. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Hoje é sábado, dia de folga. Mas a gente organizou um piquenique com eles aqui. E a gente tá dando uma desbravada, uma caminhada por aqui. Vou mostrar um pouquinho do parque pra vocês. Curitiba tem muitos parques, né? Muito lugar ao ar livre. É lindo demais. Muito mesmo, gente.